Tem a capacidade de formar um maestro no estado do Ceará. E é, é por esse motivo que a gente percorre os quatro cantos da cidade, levando o nosso trabalho, vendendo o nosso CD, para arrecadar fundos, para investir na carreira do Tas Rica e assim realizar o seu dinheiro. O Tas Rica tem apenas 13 anos de idade. Nesta mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de casos de amor. Acesse o site www.youtube.com/kkkaraoke.